Bora fazer juntos. Vou mostrar pra vocês uma forma, uma dica simples, básica, mas que vai facilitar a sua vida. Pra fazer delineado colorido pra você arrasar. Precisar de sombra colorida e água micelar. Ou como diria Ricardo Mariano, água milenar. Não transfere, hein? Fica sequinho. E agora um truque super fácil pra você fazer o seu delineador com glitter babadeiro. Coloquei uma blusa mais feliz. Adoro passar iluminador aqui nessa região. Tirei a música, gente, dá uma tristeza. Mas é porque se grava com a música de fundo, o Instagram tira por direitos autorais. Mas é isso. Já já eu volto. Olha, vocês vão lá valorizar que eu fiz agora, eu editei agora. Eu tô com fome. Acabei de subir o truquezinho pra vocês de como fazer o delineado, a zona. Espero que vocês gostem, que muitas vezes não temos, né, tudo em casa assim, igual, ah, um monte de delineado colorido, delineador de glitter e tal, então a gente consegue fazer em casa assim. Bora fazer juntos, vou mostrar pra vocês uma forma, uma dica simples, básica, mas que vai facilitar a sua vida. Pra fazer delineado colorido pra você arrasar, precisar de sombra colorida e água micelar.